olhar. Correção. Ampliação. Busca. Meia-noite, em qualquer parte do mundo, todo dia acaba. Tenho ciúmes de quem não te conhece ainda, e cedo ou tarde te verá, pálida e linda, pela primeira vez.
As coisas não se entendem. As perspectivas falham. De certo, há apenas as luzes que transitam, indo e vindo. E, às vezes, o contrário. Oito de maio, ou 16 de agosto.